Olá, minhas flores, tudo bom com vocês? Espero que sim, comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. Hoje eu venho com um vídeo, gente, falando sobre meus produtos favoritos, os que eu não largo mais. Mas, gente, desculpa por ter sumido do canal, que aconteceu algumas coisas da minha vida, né? Então, eu dei uma sumidinha aí, mas agora eu tô retornando. E amanhã tem outro vídeo, né? Porque eu fiquei 5 dias sem postar vídeo aí pra vocês. E eu vi que vocês estavam me mandando mensagem lá no Face e algumas pessoas aqui comentando no meus vídeos. Mas, gente, não se preocupe, eu tô bem, tá bom? E quando eu. É sempre bom a gente dar uma refletida, né? E se ausentar um pouco, tá? Mas vocês sabem, eu nunca abandono vocês, pode ser o que for, mas vocês estão sempre aqui no meu coração, porque eu amo vocês, tá bom? Então vamos lá pro nosso vídeo. Eu não sou uma pessoa de ficar procurando produto de limpeza muito caro. Para quem não conferiu o vídeo do compra do mês, vai estar tá aí abaixo aí pra vocês verem, tá? Eita, bicho, sai daqui. É que tá de noite, gente, então os bichos ficam perturbando aqui. Vai estar tá um bichinho. Oh, meu Deus! Vai estar uma fotinha assim, vocês clicam lá e vai direto para esse vídeo, tá? Que eu sei que vocês amam compra do mês, tá bom? E é isso aí, vamos lá. É o primeiro que, gente, eu nunca tinha visto desse sabão em pó aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês, ó. Eu acho que ele se chama Clip, eu acho que é isso aí, ó. Não sei, vou ver aqui. Gente, quem vê não dá nada por esse sabão em pó. Ele tem esse plastiquinho aqui, mas como tá acabando já, ó, eu vou tentar mostrar aqui pra vocês. Não liguem pra minha unha porque eu vou fazer. Gente, esse aqui, como vocês podem ver, eu paguei R$ 4,99. Quem vê pela embalagem acha que não vale nada. O cheiro é bom, ele espuma muito e também lava super bem, gente. A hora que eu coloquei no tanquinho lá e botei pra bater, eu pensei, ah, eu acho que não vai lavar coisa alguma. E, gente, ele lavou super bem. E eu vou levar ele por muito tempo. Eu sou acostumada a comprar aqueles de pacotinho. Só que ultimamente eles andam bem carinhos, né? Quase R$ 6 aqui na minha cidade, são bem carinhos. Então eu resolvi comprar esse aqui porque eu achei a embalagem bonita e também valeu super a pena e eu vou levar pro resto da vida se continuar a embalagem, eles continuar vendendo. Eu me arrependi porque eu não comprei mais um, mas bora lá pro outro. Meu próximo produtinho que eu amo, gente, eu não abandono desde que eu me conhece por gente, a minha mãe usa e também eu acho que a minha família toda usa. É a Qboa, gente. A gente fala Qboa aqui no Paraná. Eu sei que em São Paulo também fala algumas, mas é água sanitária, tá? Eu sei que vocês vão me perguntar, mas o que é Qboa? É água sanitária. Aqui na minha cidade, média, custa. Esse aqui custa dois e pouquinho, mas eu também compro daqueles grandão, sabe? Eu acho que é. Nem sei quantos litros que é. Daqueles grandão, sabe? É, aquele lá eu pago em média R$ 4. E ele, eu gosto dele. Eu só não uso em roupa colorida, que eu sei que vai manchar, né? Mas tipo, pra lavar o banheiro, pra lavar a parte da minha área, lá também gosto de diluir com água e sabão em pó. E misturar isso aqui, daí eu diluo e jogo assim pra deixar mais clarinho, né, gente? Porque isso aqui clareia demais. Eu parei de usar no azulejo, que eu vi que vocês estavam falando pra mim, no azulejo aqui da minha casa, assim, fora o banheiro. Também que mancha o piso, né? Fica amarelado, eu vi vocês falando aí. Então eu fiquei com medo de manchar, né? Então daí eu parei de usar nessa parte. É, o outro produtinho, gente. É, eu acho que eu, na minha vida, assim, de dona de casa, né? Eu usei umas duas vezes esse produtinho aqui. Esse Veja, antigamente, eu acho que custava em média aqui na minha cidade uns R$ 7, gente. Sem brincadeira. Eu não sei se é por causa da marca Veja, ó. Agora, ultimamente, ele tá custando dois e pouco no mercado que eu faço compra. E eu não abandono mais. Porque ele tem um cheirinho bem forte, mas assim, você passa, fica o dia inteiro. Aquele cheirinho gostoso, sabe, de limpeza, que você limpa a casa e fica o dia inteiro assim, sabe? Eu comprei dois nessa compra que eu fiz do mês e vou levar por muito tempo, enquanto tiver. E o cheirinho, gente, daqui eu já sinto o cheiro, ele é muito bom. Pra quem não conhece e quiser experimentar, bora lá, né, gente? Então vamos lá. Coisas que eu acho que vocês, algumas pessoas não sabem, né? Eu acho que algumas pessoas usam em salada isso aqui. Mas algumas pessoas devem que não conhece o nosso famoso vinagre, que eu não abandono por nada. Pode faltar o que for,
Eu não abandono, só se tiver muito alto o preço, né? Mas aqui na minha cidade tá custando R$1,49 dessa marca aqui. Aquele Castelo, gente, tá custando em torno, acho que de R$ 4. É, quatro e pouco. Se vocês não forem ver o vídeo lá, vocês vão ver o preço que eu mostrei lá pra vocês. Mas esse aqui, comprei uns quatro desse aqui, sem brincadeira. E eu já usei, ó, esse aqui tudinho, ó. Porque eu uso muito, gente. Eu uso pra pia, eu uso pra fogão, eu uso pra tudo que vocês imaginar. Isso aqui, pra limpeza, é muito bom. Eu só não uso pra consumo, gente. Só pra hora de fazer um frango que eu jogo assim, por causa que o limão aqui em casa tá faltando, né? E por causa que ainda ele tá começando a ficar verdinho. Então, aí eu vou usando o vinagre, gente. Mas eu não consumo assim, sabe? Ensalada, essas coisinhas assim, eu uso mais limão. Mas pra limpeza, gente, isso aqui é muito bom. Que eu fui descobrir. Depois repassei pra minha mãe, daí fui repassando pra tudo. E também nosso famoso bicarbonato. Não abandono isso aqui por nada. Eu gosto muito de usar ele pra deixar as tampinhas de molho. Aí eu uso o vinagre e o bicarbonato junto assim, sabe? Misturadinho. Aí eu deixo naquelas tampinhas do fogão, sabe? Eles ficam bem branquinhos. E pra tudo que é tipo de limpeza, assim, vaso sanitário também eu gosto de colocar. Na pia mesmo, eu gosto de deixar assim, misturadinho, pra deixar branquinho. Eu uso muito, gente. Vale super a pena. Se você não sabe dessa dica, olha, leva que você vai amar. Eu tô chegadíssima demais. Porque eu não sou muito de produtos caros, sabe? Esse Mão Biju, eu sempre passava na reta, mas nunca pegava, sabe? Aí, vermelhinho aqui, ó. Meu marido tinha comprado um branquinho, parece. Aí eu gostei do cheiro. Aí eu usei esse. Eu gosto muito da cor vermelha. Aí eu fui lá no mercado e peguei esse aqui. Aí já usei o verde também e amei. E esse aqui, o vermelho, também é muito bom. Eu amo essa marca. Já tô levando pra o resto da vida também. Enquanto eu tiver com forças pra limpar minha casinha, né? Então, ó, que esse aqui é muito bom, gente. Ele é super baratinho. Eu acho que ele custa em média de R$ 5,99. R$ 6, né? A gente brasileiro sempre coloca o 99 no meio, né? Mas eu acho que é R$ 6, mais ou menos. Porque eu não pego amaciante pro muito assim, sabe? Muito caro, pra cima de R$ 10. Eu já acho muito caro. E, gente, eu tô com esse daqui já tem 2 meses e ele tá me rendendo muito, sabe? Ele rende bastante. Eu gostei muito dele. É o nosso limpa-vidros, ó. Eu uso isso aqui, gente, eu acho que desde que eu casei, sério. Eu não abandono ele, porque assim, por dentro, não dá pra me lavar, né? A casa, assim, por dentro. Mas eu sempre passo um paninho na janela para tirar aquela sujeirinha chatinha que fica no vidro, sabe? E eu passo, ele é muito bom. Ele custa aqui em média R$ 2,99. Acho que não passa disso. Muito bom, eu gostei muito dessa marca. Então, gente, é isso aí. Eu vou encerrar por aqui, viu? Desculpa pelo sumiço, como eu expliquei pra vocês aí. Espero que vocês tenham gostado. Dá o likeinho aí, que eu gosto muito quando vocês me dão like. Daí eu sei que vocês gostaram do vídeo e eu posto mais vídeos aí pra vocês, tá bom? E se inscreva no canal se você não for inscrito e seja muito bem-vindo ao meu canal. Um beijo no coração de vocês. Obrigado pela companhia e tchau!